Fala, rapaziada, Toguro na área, tô indo sentido Salvador, não é Salvador, é Porto Seguro. Tô levando as doses aqui pra eu levar. Tô gravando na GoProzinha, a GoProzinha que eu iniciei o canal. Eu acho mais simples, mais tranquila, mas vamos ver como é que eu vou me sair com a GoProzinha. Postei lá no Instagram comprando a câmera, você que não me acompanha, corre lá, Instagram arroba Toguro. E tamo rodando o Brasil aí, pelas empresas, mano, é bagunça ficar aqui em casa. Pega a visão. Ela é mais ampla, né, a GoPro? Então esse vlog vai ser de GoProzinha. Vamos ver como é que vai se sair essa GoPro. Partiu! Despachando a vagagemzinha, sentido Porto Seguro. Acompanha nós lá, pai? Ó, acompanha. É nós, mano. Tranquilo, tamo né? junto aí. Aqui na Gol, pô. É nós na Gol. Hoje nós não vai de Avianca, nós tá suave. O Avianca só BO. Mas tamo indo sentido Porto Seguro. Chegou umas camisas aqui. Quem acompanha o Instagram viu de novo. Instagram arroba Toguro. Tá razoavelmente tranquilo o aeroporto. Hoje é sexta-feira. Tamo indo pra Porto Seguro. Amanhã é o Nápoles e domingo Belo Horizonte. Vai ser corrida, hein? Mas é isso que eu plantei e tô colhendo. A GoProzinha aqui dá pra gravar mais minha rotina, né? A galera tava sentindo falta disso, dos problemas. Igual tô passando por problema agora. Acordei de manhã, comi glutamina com limão. E agora, cadê o almoço? Tô com fome, tô com a minha rinite estourada. E tamo cheiro de pipoca voando. A dieta tá como? Uma merda. Os caras brincando aqui. Vamos tentar comer alguma coisa saudável, né? Só qualquer coisa saudável aqui é sem pila no bagulho. Colei aqui no sushi, né, falando, consegui achar um sushi pra nós comer. Vai ser foda só o valor, né, velho? Um temaki 20 conto, velho. Quero ver o tamanho desse temaki, velho. Pedi arroz com nigiri, né? 25,6 unidade, velho. Vamos ver quanto é que vai dar isso aí. Tem um temakizão. Isso aqui, vamos ver quanto vai dar isso aqui, velho. Mano, pegar avião todo final de semana é pesado, velho. Turbulência, cansaço, sono, comer errado. Não, o bagulho parece que vai cair, velho. Turbulência que tava aqui agora há pouco, mexendo tudo. Tô pousando já sentido Porto Seguro, Bahia. E já já vamos pro. Não sei se vou pro evento de Leto, pro hotel, não sei quem vai vir pegar. Mas é isso, galera. Tô um pouco com rinite, cara. Nasci com rinite. Olha isso. Nossa. Esquentando nas nuvens, velho. Na real, me fudi, cara. Tá chovendo pra caralho. Saí de São Paulo, 30 graus. Olha a chuva aqui pra pousar, velho. Meu Deus. Tomara que dê tudo certo. Mas é a chuva. Chegar em Porto Seguro na chuva, velho. É isso aí, rapaziada. O dono da loja veio buscar nós aí. Como que é o nome da loja, pô? 13 suplementos. É isso aí. Que carro é esse? Jetta. Você tá ligado que o golzinho é destruidor de Jetta, né, pô? Tem, só chame. É nada, pô. Tem nem estrada aqui em Porto Seguro, pô. Cheio de buraco aqui. Aqui você precisa de um Jeep. Boa, aqui não. Aqui é um trator, pô. Trator. Um trator. E aí, pai? Tava esperando nós no hotel lá, pô? É. Acompanha o canal? Claro. Acompanha nada, velho. Certeza. Ah. Como é que eu ia, sabe? Acompanhando os stories, pô. Esperando lá no hotel, pai. Assustou, não? Rapaz, tu pensou que ia assaltar a gente, velho. Pensou que ia assaltar. Sabia eu, né? Mas é nóis, pai. Tamo chegando aí na loja. 13 suplementos, Porto Seguro. Forrozão aí. E hoje, pai, vai levar nós pra loucura ou... Desliga aqui, senão dá direito autoral. Como diz meu amigo Jotinha aqui da Bahia, o baixinho. Hoje o bambu vai gemer. Vamos ver. Diz ele que manda aqui, que desenrolar. Vamos ver hoje. A rapaziada esperando nós aí na loja. Só bora, pô. Ei, pai. Os caras tá tomando aí, quantos anos, velho? 17. Tomando, né? Tô não. Mano. Tá não o quê? Toma nada. 17 anos, velho. Olha os caras aí. Naturalis, pô. Como que é? Naturalis. Naturalis, né? Natural Labs aí, rapaziada. Não se usa ainda, não. É nóis, tamo junto. Como é que você sabe que ele não usou, velho? Rapaz. É, como é que você sabe? Tá tomando aí, ó. Tá errado, hein? É nóis, cola com nós aí, pai. É nóis aí, cara. Tô aqui em Porto Seguro. Acompanha o canal lá, pai? Acompanha, sério. O que você quer que eu faça aqui? É, você escrever aí pra mim tatuar. Chega arrepiando, não. Caralho, cara. Quero ver. Foi a inspiração de tudo aí, ó. Deu, deixar uma frase que eu utilizei. Academia, que eu utilizo na minha vida, né? E deu fazer. Deu entrar na faculdade de educação física. Foi a inspiração desse cara aí, ó. Vai dar.
Você tem que sonhar, pai. Acreditar nos seus sonhos e realizar. Só depende de você. Você tem que colocar uma meta no seu, na sua vida, né? E traçar o caminho. Nesse caminho aqui, ó, um par de gente vai te menosprezar, vai falar que você não consegue, vai falar que você é feio, bonito, negro, branco. Mas, cara, você tá focado aqui, ó. Não tem que estar focado, chega a me arrepiar, velho. Porque foi a história da minha vida. Eu tava focado lá. Enquanto a gente menospreza, falou, você não vai conseguir, você não vai dar, não vai porra nenhuma. Eu tô aqui hoje. Consegui tudo. Hoje eu faço, eu até me arrepio. Acreditar, pai. Essas palavras aqui são simples, mas tatua no lugar que você olha assim e fala, porra, a hora que você quiser desistir, você fala, acredite. A hora que você não tiver mais oportunidade, sonhe. A hora que todos os dois aqui realize. É isso aí, pai. Vamos junto, até me arrepio porque foi minha história, pô. Tá gravando, pai? Tá falando que tu tá gravando aqui? E que apagou. Tá com nós, é só teclar na tela aí, rapaziada, da 3 suplementos aí causando. Rapaziada aí quase acabando já o evento. Silêncio, solta o som, DJ. Vamos ver se tem direito. É, vamos ver se tem a galera aí, ó. Acabando o evento já, só da bexiga ali fora, não tá não? Até a galera em peso aí, ó. Fala, tia. Tamo aí, ó. Acabando já e é nóis. E aí, rapaziada, fazendo a brincadeira aí, valendo a camisa. Pode agachar aí, isometria, fica com a mão pra frente. Fica parado. Uma só, viado, fica parado. Aí, ó. Tamo aí. Fala aí, pai, galera da Bahia quiser trazer o Toguro, Líder Nutrition, entre em contato. Galera da Bahia que estiver interessado em fazer uma ação maravilhosa, entendeu? Super positiva, agregadora. Contate a Elemento, ou a Líder Nutrition, estaremos à disposição para fazer um grande evento. Seu nome? Tom Representações. Eu vou deixar seu WhatsApp aí. Tamo junto? Tamo junto. Vai me dar sem conto? Na hora. Na hora aí, ó. Sem conta divulgação, pai. Tá bom, dá pra comer um. Dá pra comer nada hoje em dia, né, velho? Dá pra comer nada hoje em dia, sem real, né? Nada. Nada, né? Nem a mulher? Mulher tem umas aí. Nem umas aí que dá, né, pai? Agacha mais isso aí, pai. Pós-evento, rapaziada. Onde nós tá aí, ó? Dando um jets aí, com o dono da loja. Esse cara tá como aí? O cara vende suplemento e fecha isso aqui, pai? Eu tô aí com fome, velho. Ele vende suplemento, pô. Pode beber, não. Pode o caralho, rapaz. Olha lá. Água mineral. Aqui, okay. Olha lá. Água mineral. Os caras tá como? Nós tá como? Mas cadê nossa comida? Cadê a comida? Tô com fome, não tô bebendo nada, não. Catabolizando pra caralho. Tá vindo ali, ó. É o nosso? É nós. Bora comer. Nem que seja batata frita, velho. Eu tava gravando um menino shapeado há 17 anos, é isso aí, pô. É, rapaziada, acabamos nem gravando nada ontem no rolê. Vamos lá pro rolê. Qual o rolê ontem? Galo, é? Foi no Galo, é. Galo Music. Galo Music, estamos indo sentido. Sentido onde aqui mesmo? Eunápolis, Bahia. Quantos quilômetros da sua loja? 63. 63, estamos aí testando a nave aí, o Jetta. Tá com quanto tempo com o Jetta? Um ano. Tamo de Jetta aí no rolê. É nóis, ó. Tem que tomar cuidado dos caras lá embaixo. E aí, pai? Total. É nóis, tamo junto. Vamos lá? Nunca pensei que ia chegar no evento e a galera estaria me esperando aí. Quem era eu, pai? Moleque da quebrada, onde nós tá? Zona Leste. Saí da quebrada. Tamo pelo mundo, tamo rodando aí. Tamo aqui presente em Eunápolis, rapaziada, junto com a gente aí, ó. Pé no chão, nunca vou mudar minha essência, nunca vou puxar saco de ninguém. Foda-se se você tem like ou não, se você é famoso, bonita, feia. Pra mim você é normal, pra você, se você é igual eu. Não muda nada, mano. O que tá dentro da gente é o que te diferencia você de mim. Não sua beleza, não seu dinheiro, não nada que você tenha. Tamo junto, vai lá, ó. Valorizo muito mais isso aqui do que um rostinho bonito, do que um dinheiro no bolso. É nóis, isso aqui, ó. É do coração, a molecada tá aqui, ó. Por nada, só pra tá com a gente, pai, ó. Eu valorizo isso aqui, ó. Vem com a gente. Vem! Ei, soltinha, viu? É, rapaziada, vamos fazendo um evento aqui pós. Finalzinho aqui, valendo um oizinho. Valendo uma colônia. Vai tirando quem vai aí. Segura aí! Marcelão, fica de olho aí, vai tirar, Marcelão. Vem pra cá já e abandonar isso aí, Marcelão. Se liga, se liga. Obrigado, agradecer.
agradecer a rapaziada do Nordeste aí que colou com a gente, Porto Seguro, Eunápolis. Tô indo sentido ao nosso avião lá. Sentido Belo Horizonte, na casa do nosso amigo Greg Ferreira, que eu passei na casa dele nos Estados Unidos, em Miami, né? Agora eu vou pra casa dele. Eu comprei um carro do pai dele, pega a visão. Não sei se vou revelar o carro nesse vídeo ou no próximo, mas acho que vou revelar no próximo, pra finalizar o vídeo aqui, falando só desse rolê de Nordeste. E vou finalizar o vídeo chegando lá em BH e mostrando qual que é o carro e curtindo o rolê em BH hoje, que hoje é sábado, e voltando com o carro pro... domingo ou segunda teu aula. Pega a visão dos colantes colados aí na teleira, no celular carregando, nossa canela fina. É nóis, chegando BH. E é isso aí, rapaziada, finalizando o vídeo aí, pai. Que carro que nós pegou aí? Ó, pai. Próximo vídeo, acabou. Esculachou, hein? Ah, tamo aí, pai. E aí, qual rolê esse aí que você tá me levando aí? Progredindo. Rolezinho, chama carioca essa festa aí. Rolê BH, você tá com nós, né, pai? Vamos ver, né? Tô na sua. Só gata aqui. Tô trazendo nem cartão, pai. Tô na sua. Demorou, tudo nosso. Bora. É nóis, galera. Vídeo finalizando. Greg, tamo junto. Vai voltar amanhã pra Miami, é isso? Amanhã ou segunda, Tori? Você que não conhece. Área aí, vamos dar um rolê. É nóis. Demorou, Greg Ferreira. Segunda cedinho, tem que ir embora. Tem prova segunda. E é nóis, tamo junto. Já vamos de caranga.